ना कहीं आ जाऊं मैं क्या मेरे को ये मूर्ति दिया रा Com a chegada do Bolsonaro, eles ele quer tirar, né, o território que é sagrado para nós, por causa que a gente. Ele fala que a gente não vive dela, né? Quilômetros de mata. Sendo que tem muita gente que precisa de um alqueiro de terra. Gente, se me desse um alqueiro de terra ali, eu ficaria satisfeita, né não, Davi? Entendeu? Um alqueiro de terra eu ficaria satisfeita. E eles não dão. Entendeu? A gente não tem nada. Que a gente tem direito nessas terras. Aí fica bonito. Motorita.